pessoal, sejam muito bem-vindos ao nosso canal. Você está mais uma vez aqui no nosso cantinho de dicas, ideias e receitinha, mãe de um milagre. Eu quero agradecer a vocês que sempre têm passado por aqui, deixado recadinhos, joinha, se inscrito no nosso canal, visitado nossas redes sociais, deixado sugestões e comentários e recadinhos, tá? Meu muito obrigado a cada um de vocês. Tenho a certeza que em breve eu vou passar aí no seu cantinho e deixar aquele carinho. Bom, pessoal, hoje na nossa saga de receitinhas de quarentena da playlist Leite Ninho, Receitas com Leite Ninho, eu venho trazer para vocês aí um sucesso, né? Acho que não tem um canal de receitinhas que não tenha feito, que é o arroz doce com leite ninho. Porém, para não ficar tudo muito igual, todo mundo fazendo a mesma coisa, eu resolvi pegar aqui uma receitinha de vovó, tá? E incrementar com o leite ninho, tá? Então eu vou pegar aí uma receita antiga de família, de vovó, e vou fazer desta forma. Eu tenho certeza que vocês ainda nunca fizeram desta forma com esses ingredientes que eu vou falar com você, a não ser o tradicional, o açúcar, o arroz e o leite ninho, tá? Então bora lá para os ingredientes, pessoal. Nós vamos precisar em torno de 2 litros de água. Aqui eu coloquei água filtrada, tá? Nós vamos precisar também de 2 xícaras de chá bem cheias de arroz, tá? O arroz da sua preferência. Nós vamos precisar também de 3 xícaras de leite ninho, tá? Ou leite em pó da sua preferência. 3 xícaras de chá, tá? Nós vamos precisar também aqui de 50 gramas de coco natural ralado ou coco ralado normal, né, industrializado. Uma gema, tá? Se possível, a gema sem aquela película. Ó, já apareceu um ingrediente novo. E em torno de meia xícara a uma xícara de açúcar, tá? Por que que eu tô colocando assim? Porque vai depender do seu gosto. Também mais um ingrediente novo aí é uma raspinha de laranja, tá? Uma colher de sobremesa e uma pitada de sal. As vovós, as mulheres e amigas experientes aí, na época delas têm o costume de usar, de acrescentar nas receitinhas que de doce a pitada de sal. E a raspinha de laranja sempre para dar um gosto. Isso aqui é dica da vovó, tá, gente? A minha avó passou essa receitinha para mim há um tempo atrás. Eu cheguei a perguntar a ela uma vez na casa dela como que ela fez, né? Essa receita, como que ela fazia esse arroz doce. Ela já não está mais entre nós. Então hoje essa receitinha é homenagem a ela. Porém, ela usava aquele tradicional leite de vaca da roça, potente, né, gente? Que todo mundo, a maioria aqui, já foi criada com leitinho de vaca. Mas hoje nós vamos incrementar aqui com o nosso leite ninho, tá? Então, bora lá. O primeiro passo que nós vamos fazer é colocar 0,5 litro de água com as xícaras de arroz e açúcar para poder cozinhar. Depois que ele cozinhar e já tiver cozido, né, incluindo também com uma pitada de sal, nós vamos misturar o nosso leite ninho e os demais ingredientes. Olha, eu digo para vocês, fica super cremoso, não leva leite condensado, não leva creme de leite, não leva leite de coco. É apenas o leite ninho e incrementando aqui com as dicas e truques aí da nossa vovó, tá? Então, bora lá pro próximo passo. Então, meninas, eu já peguei aqui a minha panela, tá? Já levei aqui ao fogo. Eu vou colocar aqui 0,5 litro de água. Vou colocar aqui o nosso arroz, tá? As nossas 2 xícaras de chá bem cheia de arroz. Você pode trabalhar com qualquer arroz, tá, gente? Vou colocar aqui também
a nossa xícara de açúcar. Uma xícara de açúcar. Vamos misturar aqui com o nosso meio litro de água, as duas xícaras de açúcar e misturar e deixar cozinhar aqui, tá? Eu já vou aproveitar e colocar aqui a nossa pitada de sal. Ó. A nossa pitadinha de sal. Vou misturar aqui. E deixar cozinhando aqui. Como eu não vou acrescentar leite condensado, eu coloquei a minha xícara de chá bem cheia de açúcar aqui para ir cozinhando com o nosso arroz, tá? Nós vamos deixar aqui cozinhando aqui em torno de 10, 15 minutinhos, depende muito do seu fogo. Vou colocar uma tampa aqui, tá? E deixar ele cozinhando. Na hora que ele cozinhar, nós vamos passar para a próxima fase aqui do nosso preparo. Agora chegou a hora de nós prepararmos aqui a nossa mistura do leite ninho com o restante da água que sobrou filtrada. Se você vê que precisa um pouco mais de água, você pode colocar mais água, tá? Mas como eu quero ele bem encorpado, bem grossinho, eu vou pegar aqui as nossas três xícaras bem cheias de chá de leite ninho, leite em pó, e acrescentar aqui na nossa água, misturar pra gente levar ao fogo. Eu tô fazendo assim pra não enfelotar, tá? Mas é muito bom também você colocar diretamente. Eu vou dividir aqui. Vou colocar um pouco aqui na nossa jarra. E o restante eu vou deixar pra jogar, pra samear lá por cima do nosso arroz doce. Pessoal, aqui já está cozidinho o nosso arroz. Depois de 10 minutos, de 10 a 15 minutos, já está cozidinho aqui. Nós vamos colocar aqui na nossa panela. Nós vamos misturar, colocar aqui o restante do leite, que eu não coloquei todo, tá? Do nosso leite ninho. Vou colocar aqui, ó, pra dar mais uma encorpada. Tem que fazer esse processo em fogo baixo, tá, gente? E misturando bem. Gente, se vocês imaginar o cheiro que já está, essa raspinha de laranja tá dando um cheiro todo especial no nosso arroz doce. Bom, pessoal, agora é hora de destampar aqui mais um pouquinho o nosso arroz. Eu deixei mais 10 minutinhos aqui fervendo. Depois da aplicação aqui do leite ninho e o finalizar dos ingredientes, olha só pra você ver que cremosidade, sem leite condensado, sem creme de leite, só com o leite ninho, né, e as dicas aí da vovó. Olha que delícia. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Essa foi a nossa receitinha de hoje. Um beijo pra vocês. Tchau, até o próximo vídeo. Tchau!